Tá caindo um raio pra aquele lado lá só. Oi, jogou com o pro meu braço. Vai. Não, não, não.
tá filmando já? Agora tá. Cada um, né? Olha. Ah, tem uns que risco o céu, assim, para fora. Interessante, só por cima do mar, né, rapaz? Lá que deve estar o show de fogos, lá deve estar bonito. Eu tava indo que escureceu tudo lá, né? Pegou? Pegou. Tava voltando, tava indo ainda. Vamos lá. Não é nada. Mas domingo também é aberto, viu? Se passar, domingo. Uia. Nossa, pegou esse? Pegou. Mas é bom domingo que pegou. Pegou. Peguei não, né? Filmei. Ui. Amor, sacanagem isso, hein? A cestinha. Tá bom, vamos tomar, né?